Boa tarde, meus amigos. Como vão? E hoje aqui para mostrar-lhes uma ideia que é realmente fantástica. Por quê? Porque isso que temos aqui é um cadeado de segurança. Vocês podem ver o tamanho dele. Cadeado muito, muito grande, é? Forte, pesado. Que pode ser aberto, logicamente, com a chave correspondente, tá? Mas esse mesmo cadeado, logicamente, vamos deixar aqui a chave que abre, esse mesmo cadeado não pode ser aberto com as outras chaves, certo? Para dificultar a tarefa, logicamente, todas as chaves são da mesma cor, mas, e é lógico, nem precisava falar isso, todas têm combinação diferente, né? Se vocês ficassem perto da chave, vocês podem ver que os dentinhos são totalmente diferentes, tá? Por isso é que uma abre e as outras não. O desafio, Leandro, é o seguinte. Eu vou dar para você um prêmio muito importante. Aqui, ó. Opa. $100. É? $100. Eu vou dar para você $100. E você vai ter 6 chances contra uma. Meu representante vai ser Diego, quem que está manipulando a câmera agora, porque não temos mais pessoal aqui. Então, meu representante vai ser ele para eu não encostar no cadeado, tá? Só para isso, tá? Então, o que eu vou fazer, simplesmente, é para eu não ter que encostar no cadeado, eu vou segurar o cadeado desse jeito, sim? Desse jeito aqui. Então, você vai ir testando de a uma as chaves que você escolhe. O que vamos fazer, então? Eu vou juntar a chave que abre junto com as que não abrem. Eu vou chacoalhar. E você tem 6 chances contra uma, cara. 6 chances contra uma. Você escolhe 6 chaves e uma você vai deixar aqui que vai ser para mim. Eu nem vou escolher a chave mesmo. É você que vai escolher também para mim. A que você deixe é a que eu vou pegar depois. Perfeito. Você escolheu a chave. Tá bom? Vamos lá. Vamos testar a primeira. Você é cabeção, né? É melhor, né? Se você segura assim, vai ter menos dificuldade, né? Isso, vai. Segunda. Você me fez lembrar de uma piada na qual o cara, para tirar a lâmpada do bocal, ele fez tirar a escada, né? Mas, bom. Olha. Você está agora com 2 chaves. Você quer trocar alguma dessas? Sim. Pela minha? Quer sim. Trocar? Sim. Troca o que você quiser. Ele quis trocar. Tá bom? Vamos lá. Ai, que pena. Imagina se fosse essa. Imagina se depois... Você quer trocar de novo? Porque às vezes você, olha, tinha a chave que abria, não, trocou, não. Não? Tem certeza que não? Não. Beleza. Vamos lá. Tem certeza que não? Certeza. Pode ir. Ai, que pena. Que pena. Não, mas só, ó, eu não vou encostar, tá? Eu não vou encostar. Segura você. Digo, eu vou pegar a câmera, né? E você vai pegar a chave que está em cima da mesa e você vai tentar abrir o cadeado. Senhoras e senhores, a única chave que sobrou. E a chave que abre, senhores,
Eu fico com $100. Ele teve 6 chances, ele trocou a chave. Ele trocou a chave. Olha a carinha. Ele trocou a chave, mas ele não conseguiu. Eu fiquei... Por algum lugar dessa nota fala Body Blake, entendeu? Ele volta comigo, o dinheiro me ama, cara. O dinheiro me ama, ele não quer ir do meu bolso. Ele volta aí, volta meu bolso, tranquilinho, tá bom? E ó, se você quer ter isso para você, você já sabe, bodyblake@yahoo.com, e você vai ter excelente equipamento de mágica, perfeito para você fazer em salão ou até em palco, te falo. Porque na verdade, olha, tem muitas ideias realmente de apresentação para você fazer com isso. Você vai adorar, você vai adorar. Sobretudo pelo material, cadeado enorme. Chaves que não são tamanho de cadeado, estas são chaves de tamanho de porta de casa. E realmente para mim foi uma satisfação poder ter esse produto para poder te oferecer, porque sei que você vai ter muito sucesso com esse produto aqui, muito sucesso mesmo. Aguardo o seu e-mail. Um grande abraço.